Olá, bom dia a todos. A semana começa com uma notícia que impressiona. Uma briga num presídio em Manaus termina com 15 mortos. A confusão ocorreu ontem durante o horário de visitação. Na política, a semana promete ser de muitas negociações, pelo menos no Senado Federal. É que a medida provisória 870, aquela que trata da reestruturação dos ministérios, tem de ser votada nos próximos dias, porque ela perde a validade na próxima segunda-feira, dia 3. A gente acompanha também a situação em Barão de Cocais. População em compasso de espera pelo rompimento de uma das estruturas da barragem do complexo de Gongo Soco. Hoje, um grupo de parlamentares visita o local. E mais, a última semana de vacinação contra a gripe e um relatório do Banco Mundial que chama a atenção. Uma em cada cinco meninas se casa antes dos 18 anos aqui no Brasil. Essas e outras informações ao longo da nossa programação nos veículos da EBC, a Empresa Brasil de Comunicação. Uma boa semana a todos.